E aí pessoal, beleza? Passando aqui agora para mostrar para vocês esse pedal aqui, né? Primeiramente falar do visual dele, ele é bem bacana, um amarelo aí bem intenso. Esse é o Turbo Distortion. Eu vou estar falando algumas coisas aqui sobre ele, as minhas considerações, minha experiência aqui, aplicações aqui no uso, que eu fiz testes aqui em casa. Então, vou estar mostrando aqui para vocês como esse pedal aqui se comportou comigo, e vocês vão estar ouvindo o som aí agora, e daqui a pouco eu volto com as minhas considerações. Beleza pessoal, esse pedal aqui é um pedal muito interessante. Ele tem duas vozes aqui, né? Um ponto positivo é que você pode trabalhar, né, esses dois sons aqui de distortion no modo 1 e no modo 2. Ele vem aqui também com a função para você ativar isso
por um FUT, né? Você pode estar adquirindo aqueles que a gente encontra em amplificadores aí para ativar, ligar e desligar, né? Os canais dos amplificadores funcionam nisso aqui. Nesse pedal também interessante esse tone dele. O tone dele é bem legal. Você pode estar encontrando timbres bacanas só com o tone. Distorção, ele não chega a ser uma distorção para high gain. Digamos que seja de médio para baixo ganho que ele dá para alcançar. Eu não sei se ele dá para tirar som de high gain. Eu não percebi assim que ele pode chegar num high gain, mas um pedal bem legal para você que toca blues ou rock and roll, estilos aí mais vintage. É um ótimo pedal, mas não sei se dá para tirar som de high gain, que eu não fiz testes tocando ele como high gain. É um pedal bem construído, padrão Boss, né? Bem feito, bonito. E é um pedal assim para você tocar de tudo um pouco. Você pode trabalhar o ganho aí, né? Ou baixo para fazer linhas mais blues, mais soft rock, né? Pop. E pode aumentar um pouquinho o ganho. Eu sinto que quando a gente aumenta o ganho, ele fica quase um fuzz. Eu nunca toquei no fuzz, mas a sensação sonora parece meio que um fuzz. Mas isso são só minhas considerações, né? Na minha percepção. Talvez para você não tenha essa característica, mas me parece que ele chega pertinho de um fuzz aí, quase. Mas é só o meu ouvido. Então, ótimo pedal, bem interessante. Eu só acho um pouco caro, né? Não sei porque ele é mais caro que outros pedais da Boss aí. Talvez seja porque ele é 2 em 1, não sei. Tem duas vozes de overdrive, eu não sei. Mas eu usado, ele tá um preço assim um pouco acima. Eu não sei qual é a média de preço de pedais assim da Boss, mas outros que eu encontrei mais clássicos estão baratinho. Aquele OD1, o DS1 são pedais também bacanas, são mais baratos que esse. Mais baratinho que esse pedal aqui. Mas tirando isso, um ótimo pedal. Talvez por conta dele ser um pouco assim raro de achar assim em ótimas condições. Algumas vezes eu encontro aí em anúncios ele bem mais surrado que isso. Esse aqui tá bem conservado. Então é isso, pessoal. Um abração aí, até a próxima.